Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso NBA 2K19, nosso modo carreira com Zion Williamson. Depois que vocês viram aí a construção do jogador, né? Vocês viram que agora eu tenho o meu estilo de jogo, que é Shot Creating Slasher, né? Shot Creating Slasher, que tá escrito ali. Mas é o Driving Finish primário e Shot Creator secundário, como vocês viram aí no vídeo, certo? Bom, vou mostrar para vocês primeiro o over, que eu estou 85. Não adianta discutir, eu já vou começar no over-out e vou aumentar aí bastante já no começo da carreira logo, porque eu quero chegar no título antes do 2K20, certo? E antes que vocês reclamem também, o moleque foi pick 1, então ele é overall alto sim. Vou lembrar vocês dos jogadores que saem aí com overall bem alto nos jogos da 2K, né? Jogadores que vêm do draft. Eu tenho aqui até coisas para aumentar, ó. Standing Dank, Mid-Range, Ball Handling, Lateral Quickness, ó, vou até 87 já, quer ver, tá vendo? 13 mil. Já posso chegar a 87, mas antes disso, a gente vai ver outras coisas aqui. Vou mudar aqui também, ó, muita gente me pergunta como é que bota as setas no chão. É aqui, ó, Coach Settings, aqui, você vem aqui e bota o Place, Full, Show All, Alto, Alto aqui também, beleza? Aí aparece todas as jogadas no chão. Fora isso, o que mais eu tinha que ver aqui? Eu tô tentando tirar essa música, mano, música chata no meu ouvido aqui, eu não consigo tirar, velho. É, não tirou, né? Infelizmente. Música chata demais. Vou ter que deixar no mudo pra vocês, né? Infelizmente. Bom, seguinte. Estamos aqui, então, no parque. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu tô com um dinheirinho, como vocês viram ali no perfil. Tô com 130 mil ali de VC. Eu vou comprar umas roupinhas aqui pro menino Zion. E vou mostrar pra vocês também os movimentos que eu tô utilizando, né? Vamos, então, primeiro ali na loja já da NBA. Bom, cheguei na loja da NBA. Vamos até ver o que, que tem de novo aqui. Acredito que nada, eles não atualizam a loja da NBA há muito tempo, mano. Tem as camisas até da hora aqui, mas eu não vou comprar essas roupas aqui não, porque não vai ser muito necessário por enquanto. Deixa eu comprar, os shortinhos são maneiros, os shortinhos são bons, eu sou bem viciado em comprar esses shortinhos, velho. Sinceramente pra vocês, vou até comprar aqui o do Bulls, eu compro, esses dois. Cadê? Do Atlanta também. Bulls branco. Aqui também tem umas coisas maneiras, ó. O short aí, ó, na época de Charlotte, né? Acho bem maneiro comprar esses dois aqui, amarelo e azul, bem da hora. Mas o que? Eu queria ver também, era na New Era? New Era não é, né? Aqui é boné, é. Aqui, na verdade deve ter saído então, velho, que eu tô procurando. Ou Pelicans não tem? São esses agasalhos mais antigos. É, não tem, só tem short, mano. Por exemplo, o agasalho bom aqui é do Atlanta, cadê? Do Atlanta não, do... Aqui, ó. Do Atlanta mesmo, ó. Do... Dessa... Essas roupas são muito fodas, velho. Mas, bom, o que eu vim comprar aqui, na verdade, é uma camisa do Pelicans, mano. Aqui, ó. Quero comprar a camisa personalizada do Pelicans. Do David tá 3 mil, do Holiday também. Vou comprar essa aqui, 10... Nossa, 10 mil, mano. Nossa senhora. Bom, vambora. Vou comprar ela... E aí vai ser só isso que eu vou comprar por enquanto. Deixa eu ver. Eu vou até sair daqui com a sua bermuda do Miami. Cadê? Essa, né? E com short também. E... O boné não. O boné eu não vou... Bom, só isso. Vamos comprar. Sair já com uma roupinha. E agora é o seguinte. O que, que eu vou fazer? Eu vou... O que, que eu vou fazer? Eu vou na Foot Locker, né? Comprar um tênis, um ou dois pares de tênis aí pro moleque jogar. Vamos ver o que, que tem aqui na swag. Bom, é isso. Comprei uns acessórios aqui pro menino também. E vou ficar nisso por enquanto. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou... O tênis, né? Pra dois, três pares de tênis aqui. E aí eu já vou estar pronto para mostrar para vocês o resultado. Vamos lá? Escolhendo um tênis pro menino Williamson. Calçando o tênis aí, tá de boa. Vamos ver. Esse aqui tá maneiro, mano. Gostei desse tênis. Aí, Jordan. Vou comprar ele. Tem um Jordan clássico aqui. Esse aqui também. Olha o Damian Lillard, ó. Do Lourdes é maneiro, esse verde aqui, né? O azul também tá chamando. Vou comprar os dois. Mas o que tem aqui de bom? O Nike, é assim, são todos mais ou menos, né? Tem esses caras aí, quatro aqui.
Os caras de 4 são sempre bem bonitos, 5.000. Vou pegar esse aqui, ó. Esse aqui é bonitaço esse aqui, né, mano? Esse aqui é um grande clássico, 8.000, mano. Eu gosto desse aqui, ó. Soninha verde, pá. Bonitão, mano. Inclusive eu vou sair com ele. Beleza? Vou comprar esses tênis aqui, que eu acho que tá bom. Não preciso comprar muito agora no começo, não. Vou poupar um pouco do dinheiro aí. Bom, deixa eu ver quanto que sobrou de grana. 50 mil. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui como é que é o esquema. O que, que eu tenho pra mostrar aqui? Eu vou mostrar o time, né? Não cheguei a mostrar o time. Mostrei tudo, menos o time, né? B time. Aqui, ó. Olha aí como é que tá o time, ó. Alfred Payton, Drew Holiday, Stanley Johnson, Julius Randle e Anthony Davis, né? Eu devo entrar aqui no lugar do Stanley Johnson. Eu nem sabia que o Stanley Johnson tava no Pelicans, mano. Eu morri sem saber disso. Bom, o Okafor e o Zion Williams aqui, né? Estamos na oitava aí, na rotação em oitavo. Mas a gente deve conseguir essa vaga titular bem rápido, cara. Até porque o over do Stanley Johnson é 73, né, mano? Não deve ser muito difícil pegar a vaga dele, não. Bom, mas o que eu ia mostrar pra vocês? Vamos ver agora o MyPlayer, né? Acho que muita gente já me perguntou quais são as animações que eu tô usando. Vamos ver. Bom, primeiro, vamos dar uma olhada nas roupas aqui. Eu não vou mudar muitas roupas dele, não. Eu quero só botar aqui as... Beleza! A bermuda, vou botar um shortinho desse aqui, ó. Do Bulls. Ou então esse aqui colorido. Esse aqui colorido tá maneiro. Do Denver. Bom, é isso. Vamos ver. Vou mostrar agora as animações pra vocês, ó. Minhas animações... daqui a pouco eu vou mostrar o arremesso primeiro, antes que vocês me perguntem. Muita gente pergunta. Então o arremesso que eu tô utilizando é esse aí, ó. Jump Shot 11, Rudigan e Corver, né? Deixa eu mostrar o blend pra vocês, ó. 40-60. Esse é o arremesso que eu tô utilizando, né? Ele é canhoto. Então aí está. Bom, vamos lá, vamos mostrar as outras animações, ó. Free Throw eu tô usando o Klay Thompson. Pull Up Athletic 7 ou o Normal 4, né? Eu fico sempre alternando entre os dois, inclusive vou botar o Normal 4 agora. Sempre que eu sair. Spin Jump 9, por aí vai. Eu não vou falar cada coisa aqui não, beleza? Se vocês quiserem ver, só dá um pause aí. Vê devagarzinho, tá aí. Crossover 2. Hesitation. Os dribles aí, ó. Double Crossover, eu tenho que comprar o Double Crossover, eu esqueci. E aqui está, minhas bandejas, ó. LeBron James, minhas dunks, ó. Essa Windmill aqui é a que ele faz, né, mano? Ele faz muito essa. O Zion. Certo? Pacote 2 é Basic 360. Que ele faz também. E por aí vai. E o resto é mais, né? Só pra deixar maneiro aí o jogo. Eu também tô usando o pacote aqui do LeBron. Vou mostrar pra vocês. Olha aqui as enterradas do LeBron. E do Vince Carter também, do Giannis. Enfim, de geral. Comprei também a Layup, ó. Pro Layup, pacote 1. Pro Elite Layup também. E Contact Dunk também já tem. Passa por cima e tudo, ó. Da hora, né, mano? Elite Contact Dunk também já tem. Sai daí! Small Contact Dunk também tem. Beleza? É isso. Agora o que eu vou fazer? Eu vou comprar algumas coisas pro parque. Eu não vou comprar nada pro parque agora não, porque eu vou comprar quando eu for jogar no parque. Eu não vou jogar agora, então eu não vou gastar dinheiro com essa parada agora. Eu vou comprar algumas celebrações aqui pro jogo, pra gente fazer durante o jogo aí, quando eu acertar uma dunk, alguma coisa assim, beleza? Então essas são as minhas animações aí, se vocês quiserem ver. E é isso. Vamos dar uma olhada aqui, então, na Animation Store. Bom, galera, acabei de comprar aqui as animações que eu queria. E deixa eu só... Tá faltando isso aqui, ó. Achei, rapaziada. Esses aqui que eu tava procurando. É isso. Bom, beleza. Agora eu vou comprar também aqui a... corrida, né? E é isso. Bom, feito. Comprei tudo que eu queria aqui de animação. E eu acho que sobrou até um dinheiro pra colocar nos atributos, né? Tá aí ele, ó. Tá pronto. Agora ele tá pronto. Pronto pra começar a sua carreira na NBA. Bom, antes de eu terminar o vídeo, eu vou fazer um treinamento com ele. Eu não sei nem se o treino tá liberado. Eu vou até ver. Aonde? É lá do outro lado, né?
Ó, aquilo que eu comprei é essa aqui, ó. Pra ficar brincando ali com a bola enquanto anda. Tá vendo? Maneiro, né? Ó. Vê se o treino tá liberado. Porque eu acho que já mostrei tudo que eu tinha que mostrar, né? As danças eu acho que eu não preciso mostrar, né, cara? Tem essa do lavar, ó. Essa aqui do lavar eu me amarro fazer, ó. Quando eu tiver com a rapaziada jogando no parque, né? Fazer uma graça aí. Mas depois eu vou ver se eu consigo comprar outras coisas pro parque também. Enterrada, esse tipo de coisa, né? Bom, qual é o lance do treino aqui, cara? O lance do treino é você treinar as badges que normalmente você não faz muito no jogo. Então, não adianta eu treinar a posterize aqui, tá ligado? Eu preciso treinar as badges que eu normalmente não faço durante o jogo, que é mais difícil pra mim de abrir. Por exemplo, no meu caso aqui, uma badge que eu vou precisar, por exemplo, catch and shoot é uma boa, difficulty shot também, deep range dead eye também. São badges que eu normalmente eu não uso durante o jogo, ou não faço muito, e acaba que eu preciso usar o treino pra fazer. Ah, outra coisa que eu não falei no vídeo, eu acho, mas acho que é meio óbvio, né? Vocês estão vendo aí que tem muitas badges minhas já abertas. Por exemplo, posturado já tá no prata, algumas já estão no bronze, deve ser stopper aqui no bronze, Uncle Breaker no bronze também. Mas o que aconteceu? Eu joguei o prelude. Então eu... todas essas badges são de fruto do prelude, cara. Pra você ver como jogar o prelude é importante. Pra você que tá começando agora a carreira e quer, tá pensando em criar um outro jogador, joga o prelude, porque o prelude é fácil você jogar e você consegue abrir as badges muito bem. Eu abri todas essas badges aqui lá no prelude. Inclusive eu cheguei na prata com posterize no prelude, né? Jogando o prelude. E tem várias outras aqui que estão muito bem evoluídas, né? Então é o seguinte, vamos lá fazer o treino então. O que, que eu vou fazer? Eu sei que vocês querem ver treino de... vocês querem ver treino de slasher, mas eu vou fazer já as coisas do slasher durante o jogo. Então eu acho que eu não preciso fazer aqui no treino. No treino eu vou tentar abrir a difficulty shot primeiro. Não, a mid-range dead eye primeiro, na verdade, que é mais importante para acertar mid-range, né? Vamos lá então. Só aqui vocês vão ver o Zion arremessando, no caso, né? Ó, caiu primeiro. Vambora. Eu também o segundo. Tudo pronto aqui, eu vou fazer um intensivo aqui nessa badge. Ela é bronze aqui nessa build, então vou abrir ela logo pra ela me ajudar durante as partidas aí. Porque se eu ficar contando em ter que fazer isso durante o jogo, mano, vai ser bem difícil, né? Talvez ela demore muito pra abrir, então é por isso que eu dou a dica pra vocês aí de fazerem treinos de badge que vocês não fazem durante os jogos, né? Porque treinar posterize, pô, pra quê? Como vocês viram, né? Eu cheguei na prata ainda no prelude, né? Então significa que ela sobe muito rápido, eu não preciso ficar treinando ela aqui. Acho que vocês já entenderam a minha lógica, certo? Bom, mais uma aqui, eu pego 3 estrelas e já garanto os 700 pontos aí, na badge aí, ó. Beleza? Acertei 5 sem errar, isso é bom também. Finalizar aqui esse treino. Acertar 10 aqui, né? Pra ser humilde. Release perfeito. Beleza, tá aí então. Finalizando o treino aqui de arremesso, o que, que eu vou fazer? Mostrei pra vocês o primeiro, já dei a dica pra vocês aí. Agora, ó, vou ganhar 700 mais pontos aí, ele vai pra 200 do mid-range. Aí eu vou treinar, vou fazer todos os treinos aqui concentrados no mid-range, beleza? Então daqui a pouco eu volto aí pra finalizar o vídeo pra vocês, beleza? Temos aqui um pequeno treino com o time. O 5 contra 5 aqui, humilde. Olha, rebote do Anthony Davis, boa. Bom, o Anthony Davis tá aqui, né, cara? Eu não sei o que vai ser feito dele, se eles vão trocar, sei lá, o que vão fazer do Anthony Davis, mas ele tá aqui. Vambora. Fazer um treino aqui, mostrar pra vocês esse pequeno treino aqui, de 5 minutinhos, do time. Humilde demais. Pediu aqui a bola, bola nele. Anthony Davis. Partiu pra dentro, foi na bandeja ali no alto. Canhotinha. Muita calma, muita calma. Opa! Ai, quase que eu roubei. Ah, mano, não acredito. Tá bom. Contra-ataque, bela bola. Usando bem ali a proteção, protegeu bem, foi pra dentro. Contra-ataque na mão do Zion. O time do Pelicans de Small Forge tá bem sofrido, né?
O Stanley Johnson aí com o overall 73, né, se não me engano. Ó, ó. Ó. Ah, o cara acompanhou. Caiu. Que jogada do Zion. Ó. Só o comemorante. Que jogada. Só marcação aí. Meu Deus, o cara passou como 15, hein? Vou botar uma atenção aqui porque... Não quero perder esse jogo, não. Tá valendo nada, mas... Primeiro lance aqui. Meu com o time, né? Ó. Boa, garoto. Boa, garoto. Foi pra dentro, mais dois pontos pro Zion. Bora, Julius Randle. Não, não. Já ia fazendo besteira. Vamos chamar aqui a parede, ó. Boa, mais dois pontos pra ele. O Anthony Davis não precisa mostrar serviço, né? O cara é o dono do time. Então, pra quê ficar passando a bola pra ele aqui durante o treino? Não é mesmo? Bola nele. Anthony Davis. Forçou, né? Forçou que sabe. Bom, 13 a 10. Vencemos aí o treino. Vamos ver. Ó, ganhei química com o time. Interessante. Pra ligar o takeover, né? O team takeover, ó. 250 no floater. Ó, 1.100 no finish. É muito bom o relentless finish. Fast break com a 160. Acrobata, né? 230. Tá quase no prata também. Roubada de bola, 230. Então é isso, rapaziada. Estou de volta aqui pra finalizar o nosso vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre, né? Seguinte, eu vou mudar um pouco a dinâmica do My Career, né? Provavelmente eu vou fazer muitas simulações e vou mostrar os melhores momentos para vocês. Até porque eu tenho que jogar para evoluir também o nosso jogador, o nosso menino Zion, né? Então é provável que eu faça muito isso aí durante essa temporada, né? Então vou mostrar bastante para vocês jogos, mas também muitos jogos que serão apenas os melhores momentos mesmo, né? Bem condensado, tipo 1-2 minutos de cada jogo, assim, pra gente ter pelo menos muitos jogos aí durante a temporada, beleza? Então eu espero que vocês entendam isso, que eu quero que corra bem aí a nossa carreira, eu quero que vá rápido aí pros playoffs e tudo mais, quero que chegue lá bem rápido, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário. Nos vemos no próximo vídeo aqui do Menino Zion. Valeu e fui!